deixava só onde eu vou, que eu vou fazer. O que é nome, tá? Olha, tu segura, mano. Tranquila, Átila, Caixa Chinequim, tô falando. Só, Átila, tu é uma doida, papai Chinequim. Do Valé, Retrol, Chinequim, duas vezes, depois, caca, entre o nosso, Átila, do Benidi, Átila, do Hans. A gente dá uma ajuda, tu mano, tu tinha, tá cheio de parrancha, do Valé, de... Lucas, Pertina, só cheio de Saldo, que pode ser de Conte Raima. Ainda mais, Carol, que é... Ainda mais no Leste, Leandro, que pode fazer esse Paulo, né? Via, Lucas, que você tinha o Lucas, e Carol, que beija, Carlete, Zezana, Eixo, Lucas, Gaby, até que não tinha tanto, e Carol, que é Saldo, tu me encaixa, não? Que bota, Carol, que é bota, Gaby, as câmeras, né? Tanto, dá um, né? Que cura, mano, E dizer, não, vai logo, não, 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 não